Só não. Tá vendo, meu garoto? Saiu, bateu lá no bagulho lá. Nossa, que chapéu lindo! Viu, Kaique? Ele não me deixa cair pelo dedo no fute. Não faz isso. Dá o bote, ele é liso. Ele vai virar, Cauã, vai virar. É nóis! Vai cortar! Nossa senhora! Cheio no chão! 2-1! Foi bom, velho! Cobrou! Foi lindo, né, velho? Acertei os caras aí também! 2-1! Ganha, Cauã, ele é liso. Parede. Fechou a parede. Vai cortar. 2-2. Certinho, Cauã. Fez a armadilha pra ele. Dá um bote. Viramos. Valeu, que fez o correto. Viramos. Colou!
ficou. Viu, meu? Na mente, foi ele na mente? Posso dar 3 a 2 para nós? Para mim? Sua, só vai você! Moleque, arrasta ali, velho. Dá o bote, pô, ele tá chegando. Você é louco, velho, louco, mano. Deixa não. Dá o bote, dá o bote. Vai, vai. Calma. Ele é liso. Não, pô. Ah, segura. Vamos ganhar, vamos ganhar, vamos ganhar. Vamos ganhar. Não tem que perder. Opa, opa! Opa, opa!